Luz. Que foi? Luz, por favor, um vasinho com água. Um vasinho? Onde tem um vasinho aqui? Aí embaixo, aí embaixo. Aí, atrás dessa portinha. Olha só que flores mais bonitas eu trouxe, não é? Sim, são muito bonitas. Pega. Ah, obrigada. Ah, é que essa casa tem que ficar mais aconchegante, não é verdade? Sim. Temos que encher de felicidade, toque feminino. Ah, Luz, eu quero preparar uma surpresa para o seu filho. Qual o prato preferido dele? Ah, bom, francamente, eu estava preparando um molhinho. Ah, sabe o que vamos fazer? Que? Nós vamos telefonar para Lúcia, porque ela com certeza sabe. Vamos ver, vamos, me ajuda aqui com as florzinhas. O que quer que eu faça? É só colocar aí no jarrinho, enquanto eu ligo. Ela com certeza sabe qual é o prato favorito do Vitor Manuel. Tomara. Vejamos. Lúcia, sou eu, Coral. Não, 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 não se preocupe, não aconteceu nada. Como sempre, tudo em ordem. Só queria perguntar, qual é a comida favorita do Vitor Manuel? Acontece que eu quero preparar uma coisa muito especial esta noite. Ah, não, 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 falamos disso depois. Se tiver que dar uma voltinha por aqui... chegou a mamãe do Vitor Manuel, Eu tô tão emocionada. Claro, foi uma surpresa muito agradável para todos nós. Ai, é claro. Eu dou o seu recado, claro que sim. Obrigada, até logo, beijos. Que linda, Lúcia. Mandou lembranças. Ah, obrigado. Me disse que o Vitor Manuel gosta muitíssimo de... linguine al frutto di mare. Gosta de quê? Pasta, massa, com camarãozinhos, mariscos. Eu vou ver se temos todos os ingredientes. Sabe de uma coisa? Eu acho muito bom. Eu tenho uma receita para mariscos Não, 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 senhora. Querida, por favor. Não, não se ofenda, mas eu gostaria de preparar... Eu sozinha o prato, porque assim eu posso fazer uma surpresa. Não se importa? Claro. Pode ser? Sim. Ai, obrigada. Nossa, senhora, é um amor de verdade. Eu queria ter uma mãe assim com a senhora. Ai, deixa eu ver se tá tudo pronto, porque eu quero fazer uma surpresa. Vamos ver. O que essa mulher tá escondendo? Não parece sincera. Quais serão seus segredos? Que lindo que está, Vitor Manuel. Cada dia que passa, eu sinto mais orgulho de você, sabia? Obrigado, muito obrigado. Gostou do jantar que eu te preparei esta noite? Ah, gostei sim, gostei muito. Sabe por quê? Porque é minha massa favorita. Ah, é? Ah, nossa, cada dia eu vou conhecendo você melhor. Se quiser, todas as noites eu posso preparar uma coisa especial para você. Não, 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 não precisa não. Eu quase não gosto de jantar, eu não tô acostumado, mas eu agradeço... Agradeço toda a sua simpatia, viu? Obrigado. De nada. Bom, o que está procurando? Eu estou procurando uma revista, mas é muito estranho, porque eu acho que eu deixei ela aqui. Eu devia rasgar e jogar no lixo essa revista antes que ela caia nas mãos do Vitor. Se ele descobrir que a pescadora nojenta está aqui, meus planos de manter os afastados caem por terra. Ah, acontece que eu subi algumas revistas. Se quiser, eu pego. Qual está procurando? Não, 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 não. Não faz mal, não, Catalina. Não faz mal. Essa... Catalina? Uhum. Ah, tá me confundindo com outra mulher, Vitor Manuel? Não, não. Não tô te confundindo. Você se chama Catalina. Ah, sim. Essa daqui vai servir também. Você se chama Catalina. Disse isso durante a sessão de hipnose. Então, de agora em diante, eu vou chamar você de Catalina. Eu disse? Uhum. Catalina.